Rapaziada, essa raia aqui tá cortando geral, mano. Tava cortando os peixão dali de trás ali, entendeu? Mano, eu não lembro o nome desse desenho, não me recordo não, mano. Mas se quem souber já comenta aí, entendeu? Ó quem tá empinando aqui, ó. Fala dele, e aí, meu mano? Anda a busca. Da hora? Firmeza? Firmeza. Como que é seu nome? Fala pra rapaziada aí. William. É o William, hein, rapaziada. Já cortou quantos hoje, pai? 10. Aí não, aí não dá pra acreditar não, Bio. Aí dá pra você acreditar? Dois em que eu vi, é dois. 10 aí não dá não, e aí, Gui? Pô! Olha o tanto de peixinho de lá, mano. Ali tá cheio também. Os caras acham que tá empinando lá do morrão, mano. Ô, morro, João, tá cheio. Não, mas esse sol aí é enguiça, mano. Daqui a pouco eu encosto. Fala aí, lá não tá cheio, né? Desceu lá na lateral da casa do William, que tava assim, ó. Ele mora do lado da minha casa, praticamente. É mesmo? Na frente da minha casa. Naquele lado era lá que fizeram novo. E essa carretilha aqui, João? Caramba! É do Caiobi? O do Mineiro ou do loja de fogos lá? De fogos. De fogos, né? Não é de catraca não, né? Não. Eu encomendei uma de catraca lá, mano. Mas os caras até agora não falaram nada. Deixa eu pegar. Acho que é. Não gosta não? Tá lá do escritório. Taca até que... Só enrola pra um lado, mano. É, só pra um lado. Tecnologia da Peppa Pig aqui, família. Tá, ó, rosinha daquele jeito. E eu tô com a minha aqui, mano. Testei ali, já cortei uns dois também. Tá ligado? Tecnologia da cola aí. Da cola? De dente. Tá passa de dente, família. É o seguinte. E aí, pai? Bora pra um relo e você? De cria? Ai, Calica. Vou pegar uma raia também, João. Pra ficar justo, pode ser? Ou você quer empinar peixão, pipa? A raia mesmo. Raia mesmo? Então é isso, rapaziada. Ó, tá começando um videozão aqui no meu canal. Se você é novo, tá chegando agora, já sabe. Deixa o dedo no like. Eu quero 5 mil likes nesse vídeo. Vai ter um relo muito top pra vocês. Ativa as notificações. Demorou pra vocês não perderem nenhum conteúdo. Tá saindo muito vídeo aqui no canal. 5 vídeos no dia. Entendeu? Então, ó, preciso da ajuda de todos vocês pra deixarem um like e um comentário aqui que eu vou estar olhando. Se vocês quiserem que a gente continue com essa frequência, eu preciso dar muita ajuda de vocês aí, beleza, rapaziada? Ó, seguinte, vou estar pegando a raia lá pra nós tirar um relinho de cria. Fechou, pai? Aquele relo de cria? E é isso, rapaziada. Vocês aí vai acompanhando, vou pegar minha raia e já volto com vocês, beleza? Tamo junto, é nóis. Rapaziada, olha a raia que eu peguei, mano. Raia do Bob Marley, entendeu? Top. Braba demais, entendeu? Só vou estar fazendo estirante aqui, enrolando um pouco de chilena. Né? Ele tá com a tecnologia da Peppa Pig, eu tô com a tecnologia da pasta de dente. Então só vou fazer o tirante enrolar rapidinho e já vamos pro relo. Fechou? Vai acompanhando. E aí, Biel, será que vai dar bom? Fazer o tirante aqui. Minha raia aqui. Raia versus raia. Eita, quero só ver. Rapaziada, é o seguinte, ó. Já arrumei a raia aqui, já enrolei a chilena, entendeu? Vou estar subindo aqui. A raia do Bob Marley, o William vai colocar de lá, a gente vai colocar daqui e vamos ver quem vai cortar. Já comenta, deixa muito like aí, tamo junto, é nós, hein? Bob Marley. Aqui. É meu! Pode ver aqui, William. É do Inca. Pode ver esse pipa aqui. Do Inca. Leva ali, Júnior. É o Inca, ali, João. Do Inca. Leva ali. Oh, pode chamar de Inca também. Leva é ali, Inca ou é o Inca? O nome dele é o Inca, mas o apelido é Inca. Calma, calma, calma. O nome dele é o Inca, o apelido dele é Inca. E aí, Júnior, vai torcer pra mim ou não vai? Poxa, o outro tá onde tá lá, ó. Leva lá. O cara nem pediu pra subir, mano. Ô, Billy, ô, Billy. Raia do Bob, hein, família? Essa daí é top, tá? Bob Mario. Ô, Billy, você não me deu? Leva pra ele lá, João, pra ele colocar lá. Bate mó vácuo aí, João. Bob Mario pretão, ó. Caramba, essa daqui tá bonita, hein? Porra! Olha o bagulho pra ele, tá com reflexo. Ah, Juninho! Olha lá, Júlia, do Bob. Fala dela. Olha lá, do Bob Esponja. Zoada? Ó, Júlio, já aproveita. E aí, Júlio, vai votar em quem, João, pra cortar? Vou votar no Wilson lá, ó. Wilson. Aê, sou! Como é como a raia não tem como ela parar, né, João? Tem, pela ali. Ah, mas aí você tem que ser pica. Já parei uma raia pela ali. Puta, vai cair ali, mano. Olha. Quando quiser vir, pode vir, hein? Pode vir. Só tira o seu peixe aí, já, pra não atrapalhar a nossa raça. É. Tá top, hein, família? Já tá na nota dela já. Do Yutuka, não, menor. Tira o peixe aí. Tira o seu daí, João, porque senão ela atrapalha nós. Tá subindo de lá, ó. Ah, já vou jogar, já. Bolaram o meu. Bolaram o meu. Minha raia é maior que a dele, rapaziada. Não é não. Tira aqui pra mim.
Olha o seu aí, João. Ó. Corta, não vai atrapalhar. Vai não. Obrigado. Vamos, filho. Ah, puxa, para um bicho muito. Uma delas caiu em casa. Tá, eco! Ai, Calica! Eu nem vou parar, rapaziada, senão eu vou me enguiçar ali pela linha. Pina um pouquinho. Caramba, eu ainda ia jogar no xirém. Joguei no meio da linha dele, dando toquinho, família. Boa, boa. Belo. Agora. Olha lá o peixão que subiu ali, Bião, já. Ó. Tô vendo. Já, ó. Olha lá, tá vendo lá o peixão? Tô vendo, Bião, olha lá. Grava ele lá e dá um zoom ele lá. Cadê? Perdi ela aí, lá. Da hora aquele peixão ali, hein? Dá pra relar e parar, hein? Aí, Pet, já bagacei um já, hein? É? Ó, Pet, traz um pouco d'água. Caramba, eu já ele curtiu. Me bagaçou. Hã? Coloca de lá. Ele me bagaçou. Aí, rapaziada, o William aí, ó. Cadê, pai? Não vem nada. Tá bom, pô. É que minha raia era maior que a sua também, né? Só o peso da minha, o bagulho já foi como? Olha lá, vamos lá buscar no peixão, hein, família? Eu? Ah, pai, ô. E aí, Will? Tô morrendo? Will. Ah, não, Will. Vamos lá, vamos lá buscar lá no peixão lá, Ju. Aí, hoje eu tô cortador, hein? Hoje eu tô gostando de pegar com essa linha aqui. Por quê? Não. Oh, relei a parede, dei um. Olha lá. Relei a parede. Era pequenininho, perto dele. É. Eu ainda pego uma porção de cima aí. Tá mandando mensagem junto. Manda ela falar com essa porra aí, mano. Tá do meu lado, eu tava mexendo no meu celular. Pausa aí, Bia. Ele é chato. Grava lá, Bia. Grava. O cara tomando velho. Rapaziada, tá sem força a raia, mas vou arrastar desse jeito mesmo, hein? Ah, desculpa. O peixão dele parece ser grande também, tá? Não é, não. É pequenininho. Não é, não. É grande. Não é, não? O quê? Parece ser grande. Nossa, meu amigo ficou no nó ali do fio. Pino pipi. O Júnior que abriu aquela boqueira ali. Tem que abrir mesmo. Olha o castigo do cara. Tem que abrir mesmo. Vamos ver se eu puxar em rosca, ó. Fica nas manhas, só os toquinhos, ó. Nossa, Pet. Olha lá, olha lá, ó. O que? Eita, preta, hein? Olha lá, Júnior, ó. Olha lá, tá ralmo. Deus tava lá na rua, lá, já vai jogar. Tô dentro eu. Ah, não, tá moscando, mãe. Já era pra ter cortado já. O peixão dele tá ajudando ele a chupar. Ah, esse bagulho não dá não, gente. Vai lá, João, fica lá. Lá na busca. Lá na laje, lá, João. Olha lá, olha lá, dá pra arrastar ali, João. Ah, tá chocando lá, ainda chocando, mano. O cara chocou. Não, aí você... Rapaziada, acabou de subir um pipa listrada ali, mano. Vou mandar buscar lá, hein. Hã? Eu escolheria o listrado. Não, mano! Demorou, rapaziada. Ganhou o pipa preto ali do milho ali, ó. Chave, hein? Eu já vou desafiar ele com x nos murcha aí, hein, rapaziada. Ó, o pipa que subiu ali, ó. Vai abrir em 10 naquele pipa ali. Aí, esse aqui é bala, hein? Esse aqui é bala, hein, ô Nilton. Esse aqui é da hora, hein? Ah, aqui, eu fiz com o pipa na hora do. Pipa, não, você tá no saco aqui, ó. Demorou, pai. Olha lá, Bel. Tô vendo, mano. Tô vendo. Tô vendo. Bate novo pra tu ver. Gravando já. Eu vou pôr galera. Ele suspendeu o peixinho. Cadê o peixinho? Grandona, rabiosa. Tô vendo nada, já. Olha o bagaceiro. Nossa, cortou o pipão. Nossa, ele aqui, mano. Na moral, mano. Olha ali, mano. Da prela. Pô, vai tomar no banho, mano. Paga dele. Ô, na moral, rapaziada, eu tava laçando lá embaixo, mas ele estourou aqui de novo, mano, ó. No fio aqui, mano. Vai empinar a agulhinha ali, né? É esse fio aqui, ó. Você ficar fazendo boqueira aí. Aí, na moral, rapaziada, eu tô revoltado agora. Eu ia cortar o pipa lá embaixo, mano. Olha lá, lotado, família, ó. Enrolei quase um tubão de chilena. Já enrolei mais um tubão. Olha lá, Biel. Grava lá o que aconteceu lá, ó. Esses murchos aqui é direto do Paraná, né, ô? Aí, eu não empino mais aqui, não, mano. Rapaziada, sabe o que acontece? O Júnior fica empinando aqui, ó. Fica fazendo boqueira nesse fio aqui, ó. Vai abrindo o fio, tá ligado? Aí minha linha, a Elisa, vai passando ali, ó. O bagulho, ó. Estoura. Vai abrindo. Não, rapaziada, ó. Vou finalizar o vídeo tristão aqui. Entendeu? Tô muito triste. Deixa muito like aí pra nós comprar outra linha, porque, mano... Você fica rindo, né? O cara, em vez de empinar com linha de nada, eu falo pra ele. Tem uma trollagem pra gente fazer com o Júnior, que ele tá merecendo, rapaziada. Entendeu?
É isso. Eu vou ficando por aqui. Me segue lá no Instagram. É, ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum conteúdo. Tá saindo muito vídeo novo no canal, beleza? E é isso, rapaziada. Ó, comenta se na quebrada de vocês tá lotado de pipa. Agora não vai lá no morrão soltar os pipa aí, demorou? Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Um forte abraço pra todos vocês. Me segue lá no Instagram, pessoal, Candelaine, que eu posto meu dia a dia pra vocês. E é isso, rapaziada. Tô bravo demais, mano. Não quero nem empinar mais, não. Fechou? E é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Forte abraço. Tamo junto. Valeu!